Casando praticamente, foi em 94 isso, eu sentei numa bateria e comecei a fazer um som, e eu vi que tinha um talento para aquilo, assim, eu comecei a me estimular. Aí, entre uma viagem e outra, no circuito de Alvissan, quando eu parava no Brasil, eu sentava com os amigos e fazia um som, e esses amigos acabamos, junto comigo, né, nós acabamos formando a minha primeira banda, que foi o Surf Explícito. E o Surf Explícito, assim, foi, era uma banda de rock, porrada, agressiva, assim, e era feito, era assim, composta por três irmãos, um deles é o Marco Ciampolini, que está até hoje comigo, e mais um outro amigo que cantava, e eu era o baterista. Com o tempo, como eu faço as letras, sempre fiz letras, desde pequeno, assim, eu comecei a me envolver mais com a melodia da voz, porque uma vez que você faz a música, você meio que tem que cantar aquilo, né? É, até para poder passar para a pessoa que vai interpretar aquela música quando você não é o cantor. E eu fiz algumas músicas assim, e a primeira pessoa que eu encontrei que me deu esse toque que eu deveria cantar foi o Armandinho. Eu fiz algumas letras para ele e ele gostou muito, assim. A minha mensagem, eu acho que está resumida no nome do meu disco solo que eu estou lançando agora, que se chama Verdade Sempre. Eu acho que é isso que eu tô querendo passar para as pessoas, um pouco mais de verdade no coração delas, entendeu? A quantidade de vezes que você vai para a água quando você é uma pessoa profissional é todo dia, duas vezes por dia, né? Você tem que estar lá, até porque não importa a condição, você tem que estar preparado, você tem que estar pronto para atuar bem em qualquer condição do mar. Então, o treino era justamente surfar todo dia, porque todo dia estava diferente. Então você está todo dia aprimorando uma nova técnica, uma nova maneira de encarar o mar ali, né? De poder estar pronto para o que deve é. E hoje, como free surfer, é diferente. Hoje eu vou surfar quando eu tenho vontade, cara, ou quando tem altas ondas, ou quando eu estou levando a minha filha para surfar. Então, assim, a condição é outra, até durante os primeiros 2-3 anos que eu parei de competir mesmo, assim, foi até estranho. Eu passava às vezes 45 dias sem surfar, cara, morando em frente à praia, porque, sei lá, não tinha vontade, entendeu? Acontecia, não tinha vontade, não tinha o menor interesse por aquilo ali. Porque a minha cabeça estava muito voltada à competição, a ter um desafio, a ter um campeonato para correr, para ganhar, para, sei lá, para conquistar. E hoje em dia não, hoje em dia eu tô redescobrindo essa brincadeira eterna, né, de pegar onda, que é sentir a água passar na mão, né, quando você faz curva na base, ou sentir o vento no rosto quando você tá no alto, em alta velocidade, ou sentir a pressão da prancha e entender por que as quilhas estão estranhas hoje, entendeu, e ontem não estavam, porque mexeu. Hoje eu consigo prestar mais atenção no equipamento, entendeu? Consigo entender mais e absorver mais o que o equipamento está me dizendo do que quando eu competia, porque quando eu competia eu tinha muito o que eu queria fazer. Então o cara, o shaper, tinha que se adaptar à minha forma de surfar. Hoje não, hoje eu tenho que me adaptar à prancha que eu acho linda. Eu olho para uma prancha, acho linda, eu vou ter que aprender a surfar com ela, entendeu? Esse é o meu desafio. Bom, queria agradecer ao Miguel Barista, a Viking Surf Shop e a Steel por estar apoiando esse evento aqui. Eu fico lisonjeado em poder estar tocando numa terra onde começou o surf no Brasil.
um abraço especial aqui pro De Boa Bar, galera lá do De Boa. Tá de boa, mano? Eu tô de boa. Isso aí.